Olá, meus queridos. Hoje é sexta-feira e é dia de dicas da doutora Kátia. E a minha dica de hoje é produtos especiais. Você sabia que o uso de alguns produtos especiais são imprescindíveis, muito relevantes para ampliar a sua experiência sexual? Olha, eu separei 3 produtos que vão turbinar a sua noite de sexta, de sábado, de domingo e de quando mais você quiser. Então vamos a eles? Vela aromática, que vira óleo massageador. Gente, esse é um produto tendência no mercado. Trata-se de uma vela com um perfume ótimo, que quando você esquenta, ela derrete e vira um óleo massageador. Você já viu coisa melhor? Tem empresa que faz até uma versão beijável, com sabores. Sabores legais como Nutella, caipirinha. Você deve procurar no sex shop mais próximo de você. Isso vai turbinar a relação com seu amor. Agora, o segundo brinquedinho é a raspadinha do amor. É um cartão com 2 partes. O que fazer e uma parte do corpo. Em cima tem o que fazer e embaixo uma parte do corpo. Ele vem exatamente como uma raspadinha, sabe? Sabe aquelas partes pratas que você raspa cada uma e vai revelando o que acontece? É uma coisa bem legal. Então cada um escolhe em cima o que fazer e embaixo uma parte do corpo. E depois vocês trocam de papel. Quer dizer, é um troca-troca bem legal esse, não é não? O terceiro produto que eu reservei para vocês é o gel esquenta e esfria comestível. Olha que legal. O gel é comestível e ele é perfeito para o sexo oral, com o efeito de esquentar e esfriar, além do sabor de morango, que é maravilhoso. Tudo para oferecer momentos de muito prazer a dois. Desse modo, sua parceira ou seu parceiro vai ficar muito mais excitado e motivado a investir na sua noite de amor. Então, me diz aqui nos comentários o que você achou e aproveita e compartilha com aquele seu crush, seu amigo, sua amiga, marido, mulher, vizinho e com quem mais você achar que deve. Bom, gente, dica dada. Bom final de semana. Eu sou Kátia Aragão e vou tocar você. Beijo.